Guilherme, por que eu preciso focar na dor do meu cliente? Você fala isso o tempo todo, que eu preciso focar na dor, na dor, na dor. Eu preciso focar na dor e por quê? Essa é uma pergunta que as pessoas me fazem muito. E eu vou revelar para você nesse vídeo. Por que você precisa focar na dor? Mas antes, deixa eu fazer um convite. É novo por aqui? Aqui embaixo tem um botão inscreva-se. Clica, tem um sino do lado, ativa o sino. Pois assim, o próprio YouTube notifica você toda vez que tiver um vídeo novo aqui no nosso canal. Você sai na frente, conhece o mercado imobiliário 4.0, a nova economia, a metodologia quebra as regras. Não fique para trás, não perca essa oportunidade de ficar sabendo em primeira mão o nosso conteúdo. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Vamos lá? Por que você precisa focar na dor? Porque é lá que tudo acontece. A dor é ação imediata de compra. Quando você chega na dor, o cliente compra. Como se você tivesse agora, por exemplo, com seu dente, vamos botar assim, uma dor de cabeça. Está aí doendo, te incomodando. Mas, ó, incomodando. Você vai tomar um remédio, você vai, espera ela passar, acredita que ela vai passar. E você fica trabalhando. Incomoda, incomoda, mas não te leva no médico. O que te leva no médico? Quando ela fica muito forte. Quando ela fica insuportavelmente forte. Nesse momento, que estiver na sua frente de remédio, o primeiro médico que tiver, você vai. Às vezes você quer até ir em um outro médico, mas se ele não tiver agenda, você vai em qualquer médico, porque você precisa sair daquela dor que está te incomodando tanto, que está te atrapalhando tanto, e você vai no médico, vai fazer os exames, enfim. Aí sim você vai tratar a causa. Enquanto ela só está doendo um pouquinho, você até trata o sintoma, mas não a causa. Mesma coisa seu cliente na compra de um imóvel. A dor, quando você descobre a dor, é a ação imediata de fazer o tratamento. É a ação imediata de ir no médico. Pois é lá que acontece, porque é latente, incomoda. Então, dor, conceito de dor dentro da metodologia quebra as regras é: dor é aquilo que eu não tenho por não ter aquilo que eu peço. Pare de vender sonhos, realizar sonhos. Isso é da velha economia. Se o cliente já tem anticorpos para isso. Imóvel, presta atenção, imóvel é meio e não fim. Imóvel é o meio que o cliente tem para resolver o problema que ele possui. Muitas vezes pode ser: ah, eu quero um salão de jogos. Salão de jogos não é dor. Dor é o fato de eu não ter o salão de jogos, o que eu deixo de fazer? Faça a pergunta correta, vai ter a resposta correta, chegue na dor e venda agora e diminua a sua jornada de compra e garanta a experiência do seu cliente. Essa é a metodologia quebra as regras. Vamos juntos fazer um novo mercado. Vamos juntos pro topo, vamos juntos pro pódio, vamos juntos quebrar as regras. Deixa um comentário aqui se você gostou desse vídeo, deixa um comentário se você é um corretor, se você é um gestor, da onde que você é, quero te conhecer melhor. Venha para a Matrix QR. Valeu, pessoal, e até o próximo vídeo, na segunda-feira, às 22 horas. Tamo junto.